À medida que o final do ano se aproxima, Salinópolis acende como um farol no mapa do turismo nacional. A cidade, já conhecida por sua beleza e tranquilidade, se prepara para uma movimentação intensa de turistas e nativos retornando para celebrar o Réveillon. Como é o caso de Dona Joana Dark, que veio diretamente de São Paulo curtir as férias em Salinas. Sim, porque meu marido é daqui, então a gente vem passar nossas férias aqui, curtindo essa praia maravilhosa. Dentre os visitantes que chegam a Salinópolis no final do ano, há um grupo especial, os filhos de Salinas. São aqueles que, mesmo distante, nunca perdem a oportunidade de retornar e desfrutar da brisa do mar em sua cidade natal. Eu sempre venho em Salinas porque eu sou salinense, tenho minha casa aqui, adoro minha cidade, mas eu moro em Belém, mas sempre que dá eu tô aqui. Em família, em família. Inclusive eu tô com um sobrinho que mora em Curitiba, veio pra cá também passar o Réveillon. Tudo aqui em Salinas. Aqui em Salinas, aqui tá tudo de bom. Não é somente no período de férias que Salinópolis recebe muitos turistas. Afinal, o clima aqui é agradável, a paisagem imbatível e sempre, claro, é um destino certo para muitas pessoas. Neste final de ano, a programação está imperdível. E sobre programação, conversamos com a secretária aqui do município que vai falar o que os turistas podem esperar para esse final de ano. Esse ano, nosso Réveillon aqui em Salinas, nós vamos ter dois palcos, um na Nova Orla e o outro na Velha Orla, que a gente chama, né? Que é lá no Maçarico. E a estimativa de turistas na cidade só aumenta. E a gente vai bater aí mais do que 1 milhão de turistas aqui em Salinas, né? Está sendo muito divulgado o nosso município no mundo todo. A infraestrutura de leitos e hotéis e pousadas multiplicaram esse ano. Então a gente tem uma expectativa aí muito grande de bastante número de turistas. A preparação nas forças de segurança também já estão sendo reforçadas. Nós estamos atuando já desde o início do mês em saturações, barreiras, né, e intensificando nos pontos de furto e roubo na região. Graças a Deus tivemos uma baixa muito grande durante esse mês de dezembro. A gente está dando continuidade mesmo com a quantidade de pessoas que já estão na cidade de Salinas. A gente está conseguindo manter um padrão, trabalhando com o nosso efetivo diário, né? Nosso efetivo aqui do 44º Batalhão, 160 militares, né? Vindo desde Santarém Novo até aqui em Salinas, né? De acordo com comerciantes locais, o número de turistas já é expressivo, indicando uma alta demanda nas lojas e estabelecimentos do município. Teve, só que devido à orla nova que inaugurou aqui em Salinas, o público ficou dividido, né? É mais opções, né? Porque tudo se aglomerava muito aqui no Maçarico, né? Maçarico e Atalaia. Só que agora, como tem outras opções, ficou dividido. Mas isso é bom pra gente também, né? Com certeza, nossa expectativa é que seja maior do que ano passado, tanto com a ampliação do nosso quiosque com o hotel. Achamos que nosso hotel já está com uma estadia já bem lotada até para o início de dezembro. Então, a gente está com todo um ânimo assim, para que isso vai ser, para todos os comerciantes, vai ser um 2024 bem feliz.